cafezinho tomado, gente. Já postei algumas fotinhas no Instagram. E se você não me segue, é lisboa.giovana, Giovana com i2n. O link tá sempre aqui na descrição do vídeo. E eles deram hoje esse jornalzinho do mês de junho, que são 50 produtos em oferta para quem é sócio e quer a Family. Aqui é pra gente comprar na IKEA Online, negócio online. Então tem algumas coisinhas, vou mostrar pra vocês. Esse criado mudo, por exemplo, ele é em pino, que é a madeira que eu tenho lá em casa, né? Que é bem típica de casa de montanha. Ele era R$39,95 e está por R$27. Tem algo aqui, gente, que eu amei. Essa cadeira vermelha, eu lembro dessa cadeira que tinha na casa da minha avó, só que ela era na cor escura, né? E olha só que maravilha, gente. 45 euros, linda pra uma casinha de campo. Essa garrafinha, minha tia se apaixonou, mas ela não levou, já tava no limite aí. Vou ver se eu levo quando eu for pra ela ou quando elas vierem. Essa poltrona tá com preço bem legal, gente. 135. Tem essa estante também. Relógio digital, esse tipo de cadeira que é bem usada agora pra área externa, né? Velas, gente, 8 velas por R$1,90. Que barateza pra quem tem candelabro, como eu. Coxa aqui, né? Tá por R$17,95, gente, bem barato. E aqui tem essa vela nesse potinho muito fofo, que a gente pode aproveitar depois, R$2,50. Tapete de banheiro, gente, R$2,50. Eu já tenho lá em casa desse modelo, é muito bom. E olha só, travesseiro que está por 29 euros. E essa mesa aqui, que é de 1,40 por 1,80, está por 89 euros. Então, várias ofertinhas aqui na IKEA. E eu nem sou garota propaganda, né? Eu acabei de gravar um videozinho de móveis que vocês já viram aí no canal. Então, eu vou dar continuidade aqui ao vlog. Eu quero ver um abajur que eu quero comprar. Na verdade, gente, eu já tenho 3 abajures desse modelo, mas eu gosto tanto. Eu quero comprar mais um e quero pegar mais algumas florzinhas. Algumas calanchoeiras lá pra varanda. Naquele dia, tem um vlog aí que eu mostrei pra vocês, eu comprei 2. Então eu quero comprar mais algumas calanchoeiras hoje. E quero ver mais algumas coisinhas e vou compartilhar com vocês. Então vamos continuando aqui o nosso vlog. Se você tá chegando no canal agora e não me conhece, meu nome é Giovana, eu moro na Itália. Te convido a se inscrever. Vá logo aí, olha, deixando o like, que isso ajuda muito a divulgação do canal. Compartilhe também nas suas redes sociais e ative o sininho das notificações. Então vamos lá, continuando o nosso vlog aqui na loja IKEA. Aqui a garrafinha que eu mostrei pra vocês, R$1,50. São as garrafinhas que a gente coloca vinho e água lá em casa. Olha só, só que as minhas são todas transparentes, sem desenho. Eu preciso levar esses ganchinhos, só que eu não tô achando do mesmo modelo que eu já tenho. Vai ver, saiu de linha. Está aqui 5 peças por R$3,50. Cantinho acolhedor, esse aqui da loja IKEA, não é mesmo? Cheio de flores e luzes. Um encanto, gente. E vejam esses objetos. Eu não gostei muito dessa linha, mas tem gente que gosta. As rosas, sempre lindas, não é mesmo? Ai, essa aqui tá bem bonita, gente. Esse galho. Eu tenho até um vaso de vidro similar a esse. R$6,95. Essas aqui estão por R$1,95. E essas aqui em 2 cores, R$2,50. Que amor essa velinha, gente. Ela é de Lampone. Eu não sei como se chama essa fruta no Brasil. É essa daqui, olha só. Que eu mostrei pra vocês. Meu Deus, R$2,50. Super barato. Meu Deus, é um perfume que dá vontade de comer ou de beber. Sem nem explicar. Nossa, que graça que ela é. Pena que é vermelha, senão eu compraria. Muito cheirosa, gente. Eu tenho essa mobília lá na cantina da cozinha. E olha só que legal, gente, isso aqui. Que às vezes tem algumas garrafas de vinho que Valentino não gosta de colocar nessa posição aqui. Então, aqui dá pra colocar as garrafas. Nossa, achei bem legal. Eu só espero que ela fique firme, que ela não faça isso, entendeu?
2,50 €. Eu posso também colocá-la aqui, ó, na lateral. E é sempre útil para colocar alguma coisa. Nossa, vou levar. 2,50 €, eu nunca havia visto, gente. E olha que eu rodo essa IKEA, viu? Mas enfim, vou levar essa daqui. Eu vou pegar esse lustre aqui. Ele é R$14,95, só que dois que eu comprei foi na oferta de R$9,95. E aí eu tenho um terceiro e esse é o quarto. Porque inclusive, gente, o bom desse lustre é que a gente pode trocar as capinhas. Então a gente pode fazer várias capinhas de várias estampas diferentes, com babadinho, com lacinho, do jeito que a gente quiser. E muda a cara do lustre. E a base é sempre essa daqui, branquinha, do jeito que eu gosto. Então ele tá aqui, R$14,95. E eu levando mais um, eu completo aí o meu segundo conjunto. E olha só, 8 velas por R$1,90. Que maravilha essas velas. Rosa, muito fofa, gente. Bem baratinha, não é mesmo? Aqui eu mostrei pra vocês no jornalzinho. É essa daqui. Olha só que graça que ela é. E aqui está o criado mudo que eu mostrei pra vocês por 27 € em pinos. Bem legal mesmo, olha só. Pra casa de montanha. E aí quando inverniza, ele muda um pouco a cor. Eu gosto muito assim, na madeira natural. As calanchoeiras acabaram, gente. Eu encontrei essa mini aqui. É o mesmo valor, 2 €. É o mesmo valor da grande. No dia que eu comprei aquelas duas grandes, eu até comentei com vocês que só tinha aquelas duas opções de cores. Em virtude disso, eu não compraria mais, porque eu queria cores diferentes. Então, só encontrei aqui dessa pequenininha, 2 €. Porém, pro vasinho que eu quero colocar, eu vou levar essa daqui, porque apesar de ser uma rosinha artificial, ela é tão delicada. R$2,95. Então quer dizer, ela vai durar a vida inteira. E a calanchoeira, no caso, quando acabar aí a temporada, ela vai morrer, porque o vasinho que eu tenho é para colocar dentro de casa, não é fora. Enfim, então eu vou levar essa, porque vale a pena pelo valor e tá super delicada, gente. Parece roseirinha de verdade. Linda, não é mesmo? Ai, que delícia. Essa IKEA é mesmo uma gracinha. Então eu vou tomar aqui agora, olha só, um suquinho. Não sei de que fruta é. Vou até testar aqui essa suqueira maravilhosa.